Como vender sem dar desconto? Aqui é o Conrado Adolfo e nesse vídeo eu vou mostrar para você como que as grandes marcas fazem para elas não darem desconto quando elas vendem. Ninguém pede desconto numa Montblanc, ninguém pede desconto numa Ferrari. E você? Você vende com desconto? Se você está vendendo com desconto, você está matando a tua margem, essa é a primeira coisa, a tua margem de lucro, lembra, empresa sobrevive de lucro, não de receita. E segundo, você não precisa. Agora vamos entender por que que você não precisa? Então presta muita atenção nesse vídeo, anota, porque ele pode ser a diferença entre você aumentar o seu lucro no final do mês ou não. Então vamos lá, primeira coisa, a gente tem que entender por que que uma pessoa pede desconto. Ela pede desconto quando, dois motivos, quando primeiro ela pede por ego. Engraçado que algumas pessoas elas precisam conseguir uma barganha maior, é uma necessidade dela conseguir sentir que ela está fazendo um negócio melhor do que o negócio que foi proposto a ela, então ela vai pedir desconto. E a partir do momento que você percebe, só tem dinheiro, lógico, ela pede desconto por causa de ego, você tem que ceder em alguma coisa. Você pode sim dar o desconto, porém nunca dar o desconto único e exclusivo. Ah, tá bom, tá aqui, 10% de desconto, pronto, acabou. Não, você tem que trocar por alguma coisa. Isso é a arte da negociação. Como assim, Conrado? Imagina o seguinte, imagina que você deu o desconto, mas você troca esse desconto por uma condição de pagamento mais favorável para você. Por exemplo, receber à vista com 10% de desconto, por exemplo. Isso aí é normal. Mas você pode também falar o seguinte, olha, o parcelamento que eu já te fiz já é o desconto. Então eu parcelei para você em 12 vezes, isso já é o desconto. Ou então você dá algum bônus, exatamente. Como assim algum bônus, Conrado? Imagina o seguinte, imagina que você tenha algum produto ou serviço que valha muito, valor, que tem um valor muito grande para o teu consumidor, mas que para você custe pouco. Alguma coisa digital, alguma coisa que você já tem bastante, comprou muito barato, ou então um serviço que você entrega em grupo, um treinamento, por exemplo, isso faz com que o seu consumidor, o seu quase cliente, ele sinta que ele está ganhando alguma coisa. Então, eu não consegui o desconto, mas eu ganhei uma coisa que é até melhor do que o desconto. Vou contar uma história para você que você vai entender isso. Eu tenho um mentorado que ele tem um quiosque de acessórios de celular no shopping. E ele sempre tinha que dar desconto e não conseguia vender sem desconto. E aí um dia ele fez o seguinte, ele ouviu eu falando para ele a questão do bônus, ele falou, cara, eu tenho um bônus, eu posso dar a capinha traseira do celular, porque tem a capa dianteira, a película de proteção dianteira, mas tem a traseira também. E a película de proteção traseira, para ele, custava 30 centavos, 50 centavos, ele vendia por 5, 10 reais. Então, aquilo custou pouco para ele e tinha um valor razoável para o consumidor dele. Então, o que, que ele começou a fazer? Ele começou a, quando a pessoa pedia desconto, ele falava, olha só, eu tenho uma coisa melhor do que o desconto para você. Eu posso te dar essa película de proteção traseira para você proteger, que o celular sempre fica em cima de uma mesa, então ele acaba arrastando, acaba arranhando. E a película traseira de proteção, ela protege o seu celular. Então, com isso daí, o que ele fez? Ele conseguiu não dar o desconto, dando alguma coisa a mais para o quase cliente dele, que representava para ele muito pouco, mas se o quase cliente fosse comprar, iria comprar por uns 10 reais. E como no quiosque, o ticket médio, um ticket baixo, 10 reais é um baita desconto, só que ele ofereceu algo a mais. Então essa é uma maneira de você, você vencer aquele negociador que negocia por ego, aquele negociador que tem que fazer uma barganha, ele tem que conseguir uma condição melhor de você, é o ego dele que fala mais alto. Mas existe uma segunda coisa também. Algumas pessoas, quando elas pedem desconto, na verdade, elas estão pensando o seguinte, tá caro, isso aí não vale isso que ele está pedindo, então eu vou pedir um desconto. O que, que acontece na mente desse cara? Vamos pegar duas grandezas aqui. A primeira grandeza é o preço que você está cobrando, ok? Então é o preço que você está cobrando. É 20 reais, 50 reais, 500 reais, 1.000 reais, é o preço. Só que existe uma outra grandeza na mente do seu quase cliente, que é o valor. O que é o valor?
O valor é até quanto essa pessoa pagaria pelo seu produto ou serviço. Como assim pagaria pelo seu produto ou serviço? Imagina o seguinte, imagina que você venda uma caneta por R$200, tá? Uma caneta bem bacana, tá? R$200. Só que aquela pessoa, o teu quase cliente, ele pagaria até 150 no máximo. Se ele pagaria até 150, o que acontece é que ele olha e fala, eu pagaria até 150, mas essa caneta está R$200, ela está cara. Ele pagaria até, isso é o valor que ele dá ao produto ou serviço. Então, se nessa mão aqui eu estou falando de preço e nessa mão aqui eu estou falando de valor, quando o preço fica acima do valor, o que acontece é que a pessoa fala, eu pagaria até 150. Mas o valor, eu pagaria até 150, o valor, mas o preço está 200, está caro. O preço está maior do que aquilo que eu, até quanto eu pagaria, do que aquilo que eu atribuí como valor. Bom, existem duas coisas que você pode fazer. E daí a pessoa não compra, porque ela sente que ela está perdendo alguma coisa. Ela está dando mais, que é o preço, do que ganhando, que é o valor. Por quê? Porque o valor está abaixo do preço. Bom, você tem duas opções. Primeiro, abaixar o preço para que ele fique abaixo do valor, e aí a pessoa fala, agora ficou barato, ou então você aumenta o valor para que ele fique acima do preço. O preço continua 200, só que agora ela pagaria até R$300. Como que você faz esse aumento de valor? Bom, existem várias maneiras. Existe uma matéria que eu dou que são os blocos persuasivos. Por exemplo, quando você oferece um bônus, você aumenta o valor. Por isso que, quando a pessoa pedir desconto, você podia oferecer o bônus e a partir daí a pessoa fala, pô, que legal, ganhei algo a mais. Só que existem outras coisas também. Por exemplo, depoimento de clientes. Depoimentos de clientes satisfeitos com a sua solução, seu serviço, seu produto. Depoimentos de clientes aumentam o valor percebido. Nossa, se esses 1.000 clientes ficaram satisfeitos, então essa empresa é boa mesmo, eu que não estava percebendo. Isso aumenta valor percebido, faz com que o teu quase cliente tope pagar mais pela solução. Autoridade também é um bloco persuasivo. Por exemplo, um dos nossos clientes é a BMW. A pessoa fala, pô, peraí, se ele tem como cliente a BMW, quem sou eu para não ter ele como cliente? Cara, mas eu vou ter como fornecedor a mesma empresa que fornece para a BMW? Então, ou então, eu saí no jornal da cidade, a nossa empresa é no jornal da cidade, ou então a gente é continuamente entrevistado na TV, no jornal, na rádio, na revista, ou então a gente tem um título, a gente tem uma certificação, a gente ganhou um prêmio. Tudo isso aumenta a sua autoridade. Autoridade. Guarda isso. Tudo isso aumenta a sua autoridade. Quando você aumenta a sua autoridade, a sua percepção de autoridade junto a esse quase cliente, ele olha e fala, cara, interessante isso. Essa empresa é maior ou mais importante ou melhor do que eu achava que era. Interessante isso. Então, de fato, essa empresa vale mais do que eu estava achando que ela valia. Com isso daí, o que você faz é aumentar o valor com relação ao... O preço continua o mesmo, mas você aumentou o valor. É isso que faz com que você consiga ter uma venda sem precisar dar desconto. Quer ver uma outra coisa? Demonstração de produto. Muitas vezes, o teu quase cliente, ele não compra de você porque ele não entendeu como é que usa o teu produto. Ele não entendeu. Ele fala, cara, mas como é que usa isso? Então, o que você tem que fazer? Você tem que demonstrar como o seu produto é usado. O seu produto ou o seu serviço. Se você olhar propagandas da Polishop, o tempo todo eles estão na propaganda, no anúncio, demonstrando como usa o produto. E essa demonstração é que faz com que o quase cliente entenda como usa e fale, entendi como usa, que legal, gostei disso, quero um para mim. Isso faz com que o valor seja aumentado. O preço continua o mesmo, mas o valor aumenta. O tempo todo, o que você tem que pensar é aumentar valor percebido, não diminuir preço. Aumentar valor. O preço é aquele. Você pode facilitar condições de pagamento, mas você tem que sempre procurar aumentar valor percebido. O que eu ensino muito nos meus vídeos, meus cursos, treinamento, mentoria, etc., é
como fazer você, a sua empresa, aumentar o valor percebido junto ao seu quase cliente. Porque quando você aumenta o valor percebido, você não precisa dar desconto, você tem gente querendo comprar de você, muito mais gente querendo comprar de você, e mais, você consegue até aumentar o preço. Porque se isso aqui é valor, isso aqui é valor, isso aqui é preço, se o valor está muito alto, o preço pode até aumentar um pouquinho, que ainda assim vai ficar abaixo do valor. E com isso, mesmo que você cobre um preço mais alto que os seus concorrentes, ainda assim o seu quase cliente vai falar: tá barato, tá muito barato. E é isso que vai fazer com que ele compre de você, com você tendo um preço maior. Ou seja, você tendo uma margem maior. Lembra? Empresas vivem de lucro, não de receita. Uma margem maior. Então, pense bem da próxima vez que você for dar desconto. Eu costumo falar que dar desconto é coisa de preguiçoso, porque você não pensou o suficiente em como aumentar o valor percebido do seu produto ou serviço. Desconto é coisa de preguiçoso. Guarda isso. Se você gostou desse vídeo, compartilha, pega o link aqui desse vídeo, coloca em grupo de WhatsApp, coloca no teu grupo de WhatsApp, né, o grupo de amigos de faculdade, onde tem mais empreendedores, mais empresários, ou então manda esse link para um amigo, curte aqui, inscreva-se aqui no canal do YouTube, clica aqui no gostei, curtir, ou então se tiver no Instagram também, vai lá, assina o canal, assina não, né? Segue o canal, curte a publicação aqui, porque com isso a gente consegue entregar esse conteúdo para mais gente. É isso aí, até o nosso próximo vídeo.